Nota de imprensa. A direção da Federação Angolana de Handball, FAND, comunica que, em obediência do luto nacional decretado pelo governo de Angola, na sequência da morte do ex-presidente José Eduardo dos Santos, o 43º Campeonato Nacional de Handball Sénior Feminino, inicialmente marcado para o período de 9 e 19 do corrente mês, foi adiado. A prova inicia tão logo termine o luto nacional, cobrindo o período de 14 a 23 do corrente mês. Luanda, aos 8 de julho de 2022. O presidente de direção, José Joaquim do Amaral da Silva Júnior, Maninho. Patrocinadores: Total Energia, Catoca, Zona Económica Especial, Unitel, Bai, Pura.